Ó, vamos fatiar aqui para vocês. Olha. Olha que beleza, hein? Que maravilha. Ó. Olha o ponto dessa carne, que coisa incrível. Oi, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao Manual do Churrasqueiro. Eu sou o Thiago Botelho. Hoje vamos fazer para vocês aí um churrasco de fraldinha na manteiga, ó. Top das galáxias. Você aí se inscreveu no canal? Não! Ainda não. Não é possível, camarada. Então se inscreva porque aqui você vai aprender ótimas receitas e vai ser feliz com a gente. O importante é ser feliz. Feliz. Vem para cá. Já vamos direto para a nossa receita. Vamos lá. Aqui, pessoal, a nossa fraldinha, tá uma carne muito bonita, tá com aquela tradicional gordurinha na cabeça da peça, tá? Tá bem limpinha, uma carne de extrema qualidade. Essa aqui é Nelore, tá bom? Você pode fazê-la no espeto ou na grelha. Eu vou fazer hoje no espeto. Então aqui, ó, qual que é a principal dica aqui? Você dá uma leve encolhida nela assim, ó. Isso a gente faz para facilitar na hora de espetar e também para manter a suculência, tá? Eu vou utilizar esse espeto aqui, que é o espeto duplo. E o que que eu vou fazer? Eu vou deixar essa camada maior da carne, mais espessa, para a ponta do espeto, porque na churrasqueira de alvenaria, aqui tem mais temperatura. Então, para que saia tudo uniforme, eu preciso que essa parte aqui receba mais calor. Agora aqui é muito simples. Você vai pegar o espeto e vai delicadamente colocando assim, ó. Tá bom? Até chegar na outra ponta. Tá na dúvida, vira para ver se errou. Aqui, ó, simples, você vai colocando aqui até chegar aqui na ponta, ok? Aí, ó, finaliza aqui, pessoal. Pronto, certinho. Ela fica assim, mais mole no espeto, mas daqui a pouco, quando a gente der o calor, ela vai firmando aí, tá? Não tem problema não, não se assustem com isso. Próximo passo é colocar o sal. Você pode usar sal de parrilla ou sal grosso triturado. Eu peguei o sal grosso, coloquei nesse triturador que eu só uso para essa finalidade. E vamos temperar. Lembrando que essa carne ela é mais fina, então não pode ter excesso de sal, viu? Senão fica muito salgada. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado aqui, beleza? Ok. Nós vamos dar um intervalo aqui de cerca de 3 minutos para o sal penetrar na carne e se integrar às fibras, interagir com as fibras. Daqui a pouco a gente já leva para o braseiro. Dica importante: antes de levar a carne para a churrasqueira, acenda a sua churrasqueira com cerca de 1 hora de antecedência para que você tenha muito calor, tá? Nós vamos colocar aqui mais próximo do braseiro, cerca de 40 centímetros do braseiro, e vamos selar a carne. Isso é importantíssimo, a gente selar a carne dos dois lados para manter a suculência. Então vamos deixar aqui cerca de 2 minutos, daqui a pouco nós vamos virar do outro lado, tá bom? Pessoal, olha só, ela já começa a ficar armada, né? Já selamos aqui de um dos lados, vamos colocar aqui agora do outro lado. Nesse momento, a gente já pode chegar aqui com a manteiga. Aí eu estou usando aqui a manteiga com sal normal, que você usa em pão aí. Vou passar com um pincel culinário, ó, já vou passar nela aqui, tá? Porque dessa forma, o calor vai incidir na parte de baixo da carne e vai fazer com que a manteiga derreta e penetre nas fibras da carne. Isso você dá um sabor mais amanteigado para a carne, tá? Deu chama igual aqui, ó, você vai afastando para não deixar queimar, tá bom? Isso é normal quando a gente coloca a manteiga, beleza? Vamos deixar aqui selar do outro lado e vamos dar continuidade, mas eu mostro para vocês o passo a passo aí. Aí, gente, ó, vamos virar novamente, tá? Você vê que ela já ficou bem mais firme no espeto agora. Vamos fazer a mesma coisa com a manteiga, só que desse lado aqui agora, certo? E nós vamos deixar aqui na churrasqueira no ponto que a pessoa quiser tirar, tá? Nós vamos assar a nossa carne aqui em torno de 10 minutos, de 10 a 12 minutos, ok? E vamos, toda vez que der chama, você vai afastando, sobe o espeto, tá bom? Coloca um outra haste, sobe o espeto para não deixar bater chama, porque a carne a gente tem que assar ela com calor, não com chama, senão ela fica com gosto de queimado, tá bom? Daqui a pouco a gente já volta fatiando essa beleza para vocês aí. Finalizamos cerca de 12 minutos, tempo total, desde selar a carne até esse momento aqui.
Vamos tirar nesse ponto porque é realmente o que mais nos agrada aqui. Mas quem quiser pode deixar um pouco mais, pode deixar um pouco menos. Quem escolhe o ponto é quem vai comer. Vamos limpar a ponta do espeto, viu, pessoal, para a gente tirar aqueles resíduos de cinza. Olha só que carne maravilhosa. Olha, linda, né? E a fraldinha, ela tem uma característica que é uma carne, além de saborosa, muito macia, que agrada a todos. Então vamos descer aqui do espeto e vamos lá fatiar essa maravilha, beleza? Ó, como é que ela desce fácil do espeto, hein? Ok, vamos lá. Gente, olha só que maravilha. Aqui você tem que segurar mais firme, porque a gordurinha, ela fica mais solta. Ó, vamos fatiar aqui pra vocês. Olha. Olha que beleza, hein? Que maravilha. Ó. Olha o ponto dessa carne. Que coisa incrível. Tá vendo? E o legal é que ela, à medida que você vai descendo pra parte mais fina, ela vai mudando o ponto. Então você consegue agradar várias pessoas com uma peça só. Tá bom? Gente, mostrar pra vocês aqui, ó, o tanto que a carne é macia. Olha só. Tá vendo? Desmancha. Ela desmancha. Então vamos lá degustar, né? Aí, pessoal, olha que maravilha. Ó. Ó. Que delícia. Pessoal, que delícia. Aquele gosto amanteigado realmente é único. Tenho certeza que vocês vão adorar. Espero que tenham gostado da nossa receita. Tá bom? Câmera Guel gostou, né? Amei! Ó, já mandou pra dentro. Eu vou deixar aqui, ó, nesses retângulos que vão aparecer, outras receitas tops do canal aí. Então curtam também. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!